um minuto. ZYB 851, RTC, Rádio e Televisão Cultura, a imagem de São Paulo. Encerramos aqui nossas transmissões. Nesta terça, a RTC estará de volta para você. Um minuto. ZYB 851, RTC, Rádio e Televisão Cultura, a imagem de São Paulo. Encerramos aqui nossas transmissões. Nesta terça, a RTC estará de volta para você. Um minuto. ZYB 851, RTC, Rádio e Televisão Cultura, a imagem de São Paulo. Encerramos aqui nossas transmissões. Nesta terça, a RTC estará de volta para você. Música.